Aí galera, boa noite. Depois daquele passeio lá em Paraty, na ilha, na praia de São Gonçalo, depois a gente foi na Ilha de Cedro, desenho maravilhoso daquele, chegando agora em casa e olha que coisa linda, essa linda lua, olha que coisa bacana, hein? Valeu galera, boa noite a todos, um abraço, felicidade a toda a família, tenham uma ótima noite de sono, valeu!